no Extra. Lá da Penha. É, mas... Tá filmando? Aham. Hã? Sim. É, filma tudo. Filma tudo? Uhum. Antes de entrar, né? Aí já deu uma quebrada, né? É. Há 50 anos atrás a gente sentia frio mesmo. Seguia legal mesmo, né? A estação aí. É. Agora as árvores desfolham antes do tempo, depois do tempo.